No dia seguinte. E aí, de boa? Eu sou a Nath, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sei, gente, que eu tô meio sumida daqui, vocês me perdoem. Eu não mostrei a manutenção do mês passado pra vocês, porque eu me mudei de São Paulo, agora eu tô morando em Porto Seguro, na Bahia. Então tava uma loucura a minha vida, eu tava me organizando ainda, tava morrendo de medo. Eu tinha ido nos três dentistas, gente. Eu fiquei sem fazer manutenção 2 meses e meio, quase 3 meses, porque eu tava procurando dentista, eu não sentia confiança, sabe? Aí agora eu achei. E finalmente eu fiz a manutenção, eu vou mostrar de perto pra vocês. Eu coloquei azul aqui em cima e embaixo também. Ele colocou um levanto aqui atrás no meu dente, tipo uma resina, sabe, que faz com que eu não consiga fechar a boca pra esse dente de baixo e pra trás. E aí ele vai começar a fechar agora. Então é isso, essas são as atualizações do aparelho pra vocês, tá? Mas hoje eu vim aqui no estúdio da Fernanda e ela vai fazer os meus cílios. Foi na onde eu fiz os cílios da última vez. E ela é uma querida, gente. Foi a única pessoa que eu confiei de fazer meus cílios. E eu entreguei na mão de Deus e vamos, sabe? E eu achei lindo o resultado. Ficou perfeito, do jeitinho que eu queria. E aí já tem uns 2 meses que eu não faço cílios. E eu falei, quer saber? Eu acho que eu vou fazer de novo. E eu vou fazer com ela, que eu já conheço, né? Já tenho confiança. E é isso aí. Eu vim aqui no salão dela. E agora eu só estou esperando, gente, a minha vez, que daí eu vou fazer ali bonitinho. Vou gravar o que der pra vocês, tá? Depois eu vou mostrar o resultado. Hoje eu já dei um rolê por aqui, porque onde eu tô é Coroa Vermelha. É do ladinho de Porto Seguro. Aqui é maravilhoso, gente. Lindo, lindo, lindo demais. Eu vou colocar uns registros aqui do que eu já fiz hoje, porque eu não ia gravar esse vlog, eu não tava nem pretendendo gravar, né? Então eu não mostrei coisas pra vocês. Mas eu vou colocar uns registros aqui do que eu já fiz pra vocês verem aí, tá certo? Eu almocei no restaurante muito gostosinho, gente. Comida caseira. Toda vez que eu vou pra lá, eu como nele, tá? Eu almoço nele lá. E é uma delícia, gente. O lugar é super tranquilo, familiar. Bem gostoso mesmo. Eu não sei o endereço certo, mas da próxima vez que eu for, eu coloco o endereço no próximo vídeo, tá? Aqui é a passarela indígena, onde tem várias lojinhas de artesanato e coisas bem turísticas daqui, sabe? Bem representativas. E são lindas, gente. A propósito, eu peguei essa canga. Vim aqui na passarela indígena um pouquinho, né? Só pra dar tempo de eu fazer o que eu queria. É marcado. Aí eu achei a canga. Meu Deus, eu tava apaixonada por uma canga desde a semana passada. Eu falei, não, eu tenho que achar, né? Não é possível que eu não vou achar. Eu tinha procurado já em vários lugares. Dei uma olhadinha lá no centro, onde é que eu fui. E eu não tinha achado a bendita da canga. Aí eu vim aqui, gente, e olha o que eu achei. A felicidade da pessoa por causa de um pedaço de pano. Mas, gente, não é uma canga, é a canga, é diferente. Vou mostrar pra vocês depois. Ai, que lindo, meu Deus. Nossa. Vou mostrar pra vocês a vista que eu tô vendo, meu Deus. Não tava chovendo agora? Não tava? Que chuva o quê? Se choveu, nem sei. Vamos fingir que não existe uma poça aqui. Se choveu, nem sei. Olha isso. Olha isso, gente. Veja se não é a visão do paraíso. Pelo amor de Deus. Olha. Deus me livre de não ser baiana. Nossa Senhora. Olha. Eu vou pela aqui pela beirada mesmo. Eu tenho que ir lá na frente, ó. Na saidinha que de quando eu morava aqui. Então, eu falei, ó, quer saber? Eu vou pela praia. Nossa, quase não tem onda. A corridinha. Ai, só pra molhar o pé. Ai, gente. Ai, que água quentinha. Nossa Senhora. Olha o tamanho dessa onda. Que gigante, gente. Perigoso se afogar aqui, hein? Nessa piscina. Só queria conhecer alguém tão feliz sozinho quanto eu. Gente, eu tô muito feliz sozinha, sério. Olha isso. Tô com uma sacola aqui, que eu comprei uns trem. Mas, ó. Nossa. Achei que o caminho de Moisés tava... Ó. Achei que tava vazio, mas não tá vazio, não. Ai, nossa, gente. Vinte minutos depois. Foi
Pode ir, pode começar. Duas horas depois. Realmente, fica parecendo uma bonequinha, né? E esse foi o vídeo de hoje, gente. Vejo vocês aqui no próximo vídeo, tá? Com mais um vlog. Vou voltar pro canal, então se inscreve aí. Aloha!